salve rapaziada que fala aqui com vocês, mano. Real Vitinho e tá começando mais um vídeo aqui no canal, mano. Espero que vocês gostem, cara. Tô voltando com o CF Elite aí, fui desbanido finalmente, cara. Aquele ban injusto que eu falei, mas mostrei pra vocês lá, cara, já foi resolvido. Então vai ter mais vídeos de CF Elite aí no canal, mano. E eu tô com o apoio de dois membros do Clã América aí. Dá um salve aí, mano. Cara, o outro tá sem bico, depois manda no chat. Salve, rapaziada. Manda no... Aí, o Pica mandou lá no site. Galera, é isso aí. Espero que vocês gostem. Deixem muito like aí, na moral. Vamos poder trazer mais vídeos de Crash Fire Elite, que eu sei que vocês gostam, beleza? Então deixa like aí. Olha, e é isso aí. Bora pro vídeo. Pelo amor de Deus. Galera, o clã foi revivido aí. O Operation Kino foi revivido. Quem quiser entrar, tá aí na tela pra vocês o nome. Só entrar aí, GG, suave. Nossa senhora, lag. Pô, pensei que meu FPS ia bater, pô, 60. Tá batendo 80, tá beleza. Olha como é que eu pino esse cara. Aê, finalmente. Ó, vai chorar. Falar que eu tô de hack não, pelo amor de Deus. Eu fui banido por causa dessa bobeira. Se eu falar que eu tô de hack, os caras acreditam em me banir, viado. Cacete, o maluco jogou a VIP pra pegar a minha, cara. De VIP? Kika. Kika, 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 Kika. Não, a WM, a WM, a WM, a WM. Ah, calma. Tá, tá, tá. Entendido, câmbio. F11, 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 F11. Eita, apertei F12 sem querer. Fiquei errado. Pô, o cara quer me matar do coração? Pô, Nemo. Tira VIP, cara. Pô, vai ser quicado na moral mesmo. Na humildade, vai ser quicado. Nemo, ele nem deve ter arma, cara. Só matar essa miséria. Oh, só matar. Aí, F11, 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 F11. Tá, vai, Deus. Calma. Agora sim. Eu tinha clicado errado. Mano, como é que eu morro pra esse moleque? Olha como é que eu morro pra um indivíduo desse. Chega de AK, mano. Nossa senhora, cara. Tá atrás da caixa, seu safado. Cambada na sala de máquina. Como brota no bagulho desse? Nossa senhora, o lugar que eu subi agora, eu quero ver você me achar. Eu consigo ficar da lá, sala, lá, olhar. Sala de máquina, eu te vi subindo aí. Tô vendo, eu tô morrendo. Também. É, e eu morri antes. Também vi você morrendo. Ai, sim. Ah, mano, eu vi o cara quando eu coloquei a mira na testa dele, ele me matou, mano. Se eles começarem a apelar, eu tenho umas apelações aqui. Tenho não, mano, eu tirei. O cara falou WGL, né? Pô, tá no nome da sala, WGL. Os caras vinham usando esses bagulho, mano. O cara é mongol, cara. Eu não olho o nome da sala, não entro. Eu só entro. Ih. Matei um. Morri. Ah, mano. Quadrado, pica. Olha o meu time, cara. Olha o meu time, cara. Matando mais que eu, pelo menos. Localizei um explosivo. Cadê o moleque? Cadê o moleque? Vem cá, Lucas. Aí pica. Tá sem fone mesmo, viu? Meu Deus do céu. Tá sem fone, tá sem micro, tá sem tudo, tadinho, moleque. Calma aí, viado, pelo amor. Travei. Tem ninguém aí, o animal vai atirando pra avisar mesmo seu jumento. Esse pica cagou, hein. Menor, se liga lá no envolve, olha só. Quero ver se coisa passar lá agora. Tá difícil. Nossa, você me viu. Eita caramba, buguei. Pica, tu vai tomar uma bala aí, bicho. Deixa. Nossa, tem meu time todo marcando.
a sala, mano. Eu quero ver vocês entrar na sala. Entrar na sala vocês conseguem. Quero ver vocês entrar no B, mano. Pela sala. Pelo amor de Deus. Tá na sala, a gente tá na sala já. Quero ver se... Sai daí então. Entrando, sai da sala aí. Vem pro B. Quero ver, mano. Tá. O time tá todo olhando sala. Tá tudo. Não sei porquê. Ninguém vem pro A. Caraca. Tá tudo. Bota só a cabeça. Passou ali. Bota a cara aí, filho. E vê só a cambada. Depois você volta correndo. Galera, eu também recomendo vocês abaixar o CF Elite, na moral. Tá muito da hora, muito da hora. Vou fazer um vídeo aí coletando na vitória vitoriosa que chegaram, mano. Pelo amor de Deus. É muita vitoriosa linda, mano. Vitoriosa tudo linda, velho. Na moral. Pelo amor de Deus, vitoriosa muito da hora. Muito da hora. Caralho, matei dois, menor. E o time não leva, tá ligado? Só o Pika tá matando. E eu comecei a matar agora, no começo tava meio bosta. Ah, que isso. Toma um X1 valendo conta, cara. Mano, eu não vou, porque eu sei que esses moleques são tudo... Tudo kid, tá ligado? Tudo criança. Não vai pagar mesmo, então... Tá perdendo o moleque assim, vida, cacete. Qual foi, Pica-Pau? Tá me tirando? Ah, que isso, a bala acabou, mano. Uma bala. Meu Deus, uma balinha só. Tinha acabado tudo. Tinha na AK ainda, tem um demência. Eu vou pegar. Cadê? Moleque some do nada, velho. Ah, pegou costa, velho. Tá no A aí, mano. Tem A. Meu Deus, eu tô mais na faca. A morrer na faca. Caraca, velho. Nossa senhora. Peguei, nego. Tu acha que pode sair andando assim pelo mapa sem morrer? Cara, tá brisando, ligado, esse Mitch aí. Ninguém vai marcar B avançado, mano. Mano, eu puxei Chris. Tá ficando puto, velho. Ah, que isso, tava de faca, mano. Tava negativo, vou pegar o Ace, cara. Ai, Pica, fica me travando, cara. Ah, cacete, quando o time começa a andar junto é um saco, velho. Tava melhor sozinho. Deus, pinei, cara, nesse moleque, como? Menos assim, porque eu não tirei print, eu mosquei, cara. Caralho, tava zoadona. Cara, esse tava moleque. Tava sem mira, mano. Tá ligado? Na moral, esse Luan, ele é muito noob. Ah, Lucas. Olha lá, ainda pega a bosta. Ainda matei ele, não sei como. Eu off escrevendo. Nossa. É mesmo, né? Mano, esse moleque tá me irritando. Lucas, sai daí, mano. Ah, é, o Lucas não tá calmo, meu. Mosca, eu tô falando com quem? Cabundo pulou. Nossa, o time de vocês inteiro tá aí. Vamos ganhar, filho, relaxa. Só fica suave, esse moleque falou quem fica com isso. A mão tem que pegar isso e jogar na cara dele. Vamos jogar na cara desse moleque desumilde da porcaria. Pô, tá fácil, vocês vão pegar C4. Ah, 35 o cara do Carly. Ai, Carly. Isso aí é fã mesmo, né? Fumaça! Ah, meu Deus do céu, tem um moleque base mirado lá e tem um sala. Esse Luan tá onde? Tá os dois sala agora. Sala, beleza. Tá rushando aqui pro A? Tem um indo taco. Tem um indo taco. Ué, mano. O Lucas morreu. O cara ficou com um de HP, mas o Lucas morreu.
Mano, cadê esse cara que você falou que tá que tava na sala? Você falou que tava na sala e o moleque morreu ali na escada. Tá na sala, tá rushando o B ele. O outro tá com o rushando o B também. Pegaram o C4? Janelão. Não, né? Oi. Pra tá no A. O B, tá rushando. Tá indo direto aqui, filho. 10 só? Meu Deus. Morre aí, moleque. E fica chuto. Aê, ô pica, nós temos que ganhar isso aqui, bicho. Moleque, quase negativo, vem falar besteira pra mim, mano. Ah, meu Deus do céu. Mano, se louca. Caraca, pica, mata esse moleque, bicho. Tá atento, só pode te avisar. Meu Deus, olha. Meu Deus, né? Sai desse cara. Olha, eu peguei o ex. Tem um taco, tem um MF, praça. Do sala. Esse da sala? Ah. Ah. Olhando. Defusa, mano, cara. Defusa. Isso. Porra. O cara vem falar besteira pra mim, moleque. Galerinha, eu foi esse, espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, já sabe, deixa aquele like, que ajuda pra caramba. Teve aí o acompanhamento, participação desses dois mitos aí, mano. Espero que vocês tenham gostado mesmo, na moral mesmo. Então entra no clã aí, galera, é isso, valeu, fui!